Pegar lenha durante o dia é ruim, mas ficar sem fogo durante a noite é pior. Eu aprendi com a minha querida Rita Batista que antes de fazer o que a gente quer fazer, a gente precisa fazer o que tem que ser feito. E a gente sabe que para montar uma fogueira é preciso catar a lenha. Vamos sair do lado dos que só questionam o que não foi feito e vamos passar para o lado dos que buscam e trazem a solução, porque a gente só pode reclamar quando a gente está disposto a ajudar. Então, ao invés de reclamar do frio da noite, se mova, faça a sua parte, pega essa visão. Se você cata a sua própria lenha, ela te aquece 2 vezes.